Esta é a certeza que temos, irmãos. A profecia vai se cumprir e um mundo novo irá surgir. Quem tem os sete dons podem ver estranha criatura aparecer. Na palavra, nas bênçãos, na missa, os rituais devoram o cérebro dos racionais. Um pacto de sangue foi selado. Em troca da sua vida, Jesus foi esmagado. Entre a verdade e a mentira, mantenha-se de pé. Combate o bom combate. Com o verbo encarnado, aquele em que nós nos movemos, somos e vivemos. Quando a noite cai e eu estou tão